Só tirar. Só tirar. Começamos a conceber, e por isso até que eu pedi para o Oswaldo, para o Luiz Pereira e para o Zé Rita estarem aqui. Começamos aí há um ano e meio a conceber isso. Não sei se vocês sabem, mas a gente tem um gasto anual com hotéis de concentrações imenso e ainda não temos a segurança de ter uma nutricionista nos hotéis que cuide da alimentação dos jogadores, de poder fazer uma pré-temporada. E sempre é importante 15, 20 dias, todo mundo junto, concentrado, com acompanhamento nutricional e tal. Então, isso vai nos trazer, além de uma economia, que a gente aí calcula que o payback é de 2 anos a 2 anos e meio, como também preparando o Botafogo para o futuro, para as séries seguintes, que a gente estar preparado para enfrentar uma Série B, uma Série A lá na frente, com a melhor estrutura possível. Então, quero aqui... O Hotel Z, em homenagem ao Zizão, agradecer a presença da família. É só tirar. Só para aí, os que não estão aqui, Botafogo Futebol S.A., inauguração do Hotel Z, projeto de modernização das dependências do Estado de Santa Cruz, em homenagem a José Carlos Strampe, vulgo Zizão. Eu não sou tão antigo aqui dentro, mas falam que do time de 2001, o seu pai foi o, não sei se criador, mas pelo menos, foi a pessoa que mais contribuiu para a montagem daquele time. Então, isso aí. Muitos jogadores da casa, né? Eu agradeço. Tá bom? Obrigado. Saber quem é o Zizão na história do Botafogo foi um abnegado, uma pessoa que sempre deu o seu sangue pelas categorias de base. Verdade. E por isso que foi feita essa homenagem, né? Eu acho que é importante valorizar aqueles botafoguenses que trabalharam e se dedicaram pelo clube. Então, essa é a homenagem que nós estamos fazendo a um grande abnegado, a uma grande pessoa que muito ajudou o Botafogo. Então, sem dúvida. Para vocês que da família, tenho certeza que vocês vão sentir orgulho pelo tudo aquilo que o Zizão fez pelo Botafogo. Eu agradeço. Ficou lindo. Que é isso? Que é isso? Ficou lindo. Que apartamento da comissão técnica? Que é o Z. Mais Zizão. Acho que o clube está de parabéns, é uma evolução que aconteceu. Isso foi decidido lá há 2 anos atrás, quando eu ainda era conselheiro do clube. Nós fizemos os cálculos, estudo de viabilidade, e o que se gastava fora, tá, era realmente significativo. Então talvez o investimento aqui, os cálculos dizem que em 2 anos e meio esse investimento está pago. Então acho que é uma evolução, o clube está preparado inclusive para subir Série B, inclusive Série A se for o caso, porque já temos estrutura para isso. O Zizão, eu convivi com ele, gostava muito dele, mas o Zizão é uma lenda do Botafogo, acho que foi muito merecido. Bom, essa conquista vai ser importante em vários sentidos, principalmente na pré-temporada, onde geralmente a gente tinha um custo muito alto com hospedagem fora, a locomoção dos atletas com ônibus. Então agora o Botafogo vai ter um lugar dele, a casa dele, para poder fazer toda a sua pré-temporada, sem ter que gastar com locomoção para outro lugar, usando a nossa estrutura, usando a nossa cozinha, os nossos profissionais internos. Então, por estar dentro do Estádio Santa Cruz, dentro da casa do Botafogo, vai ser muito mais simples, muito mais fácil, e tenho certeza que o clima, o ambiente também vai mudar entre os atletas, comissão técnica, e vão se sentir mesmo cada vez mais dentro da sua casa, que é o Estádio Santa Cruz.
Em verdade, eu disse o seguinte e vou reiterar aqui, né? As pessoas têm que entender que isso daqui não é gasto, isso é um investimento, né? Infelizmente, algumas pessoas não enxergam assim e nós ficamos tristes por isso, porque em 2 anos e meio, estourando 3 anos, esse investimento estará pago, né? E a obra, essa coisa linda que vocês estão vendo aqui hoje, é permanente. Então, com certeza, é um investimento para o clube, né? Vai ficar aqui para a eternidade. É somente isso que eu quero passar para os grandes torcedores botafoguenses. Zizão, uma homenagem merecidíssima, né? Um dos grandes botafoguenses da história do nosso clube. Se teve grandes atletas revelados pelo Botafogo, sempre tinha o dedo, né, e o nome do Zizão. Então, assim, em especial para a família dele, em especial para as pessoas que o conheceram, que tiveram esse privilégio, que foi o meu caso, é uma justa homenagem que chega até a ser comovente. Estou aqui em nome da minha família para agradecer a homenagem que vocês fizeram para ele. Obrigado.